nossa última parada na Serra Gaúcha, cidade de Câmara do Sul, a cidade dos cânions, onde visitaremos o Itaimbezinho e o Cânion Fortaleza. Assim que chegamos na cidade, como o tempo estava aberto, tomamos o caminho para o Cânion Fortaleza, localizado no Parque Nacional da Serra Geral. São 23 quilômetros, dos quais 15 asfaltados e 8 de estrada de terra. São três principais trilhas, do Mirante, do Tigre Preto e da Pedra do Segredo. Chegamos no Cânion Fortaleza. E embora as expectativas fossem muito grandes, elas foram sim superadas. É muito lindo. Gente, inacreditável. Estamos emocionados. Que lugar lindo, que sensação incrível. Que presença de Deus nos nossos corações aqui quando você abre os braços. É incrível, estamos assim, energizados. A trilha do Mirante leva ao ponto mais alto para a observação do cânion e tem um percurso de aproximadamente 3,5 km ida e volta. Chegamos no Mirante, a vista daqui é ainda mais impressionante do que na parada anterior. A sensação de quão pequenos a gente é em relação a esses cânions é indescritível. E você pode chegar bem na bordinha, é preciso tomar bastante cuidado, que a sua vida vale muito mais do que uma foto bacana, né não? Para chegar à Cachoeira do Tigre Preto, são apenas 1.000 metros de caminhada, e seguindo adiante mais 500 metros, chega-se ao Mirante da Pedra do Segredo. Chegamos na Pedra do Segredo, essa pedrinha aqui, que fica equilibrada, e o segredo é porque não se sabe como que ela não rola daí. A gente está um pouco ofegante porque a trilha de uma hora a gente levou um pouquinho mais de meia, tivemos que fazer super rápido porque vai cair o maior pé d'água. Agora vocês viram a paisagem, que cachoeira foi aquela? Incrível, não é não? Conseguimos! Tomamos um banho de chuva, mais um perrengue para contar, mas os equipamentos estão salvos. É isso aí. A trilha é mais ou menos 40 minutos a uma hora para você chegar lá e depois o retorno a gente fez mais ou menos uns 15 minutos. Cambará tem cerca de 5 mil habitantes, estamos na Praça Central. Logo aqui ao fundo temos a Igreja de São José e um pouco aqui ao lado temos o Centro Cultural, onde pode-se visitar um pequeno museu. Vocês já viram uma árvore que veio da Lua? É isso mesmo. Essa sequoia veio da Lua. Como isso aconteceu?
Em 1971, a missão Apollo 14 levou algumas sementes de sequoia até a Lua. Essas sementes germinaram lá e foram trazidas de volta para a Terra. Em 1982, algumas mudas foram enviadas para várias partes do mundo e uma delas veio parar aqui, na Praça de Cambará. Olhem o tamanho dessa árvore 39 anos depois. Saúde! Nossa primeira noite aqui em Cambará, decidimos jantar no restaurante Peito da Costa. Enquanto a gente fez o pedido, pedimos um choppin artesanal com receita da casa, receita secreta da casa. Muito bom. Saúde! Chegamos no Parque Nacional dos Aparados da Serra para visitar o Cânion do Itaimbezinho. Aqui no parque tem duas trilhas para a gente fazer. A primeira delas é a trilha do Cotovelo, que tem 3 km para ir e 3 km para voltar, aproximadamente 2 horas e 40, 3 horas de percurso, e a gente vai fazer ela agora. Bora com a gente? Nessa parada você consegue entender por que Trilha do Cotovelo. Lá o Cânion nasce, faz essa volta que lembra um cotovelo e aqui ele vai em direção ao litoral. Chegamos ao final da trilha, foram 3 km, super de boa, qualquer pessoa pode fazer, vale muito a pena, o visual é impressionante. E agora a gente vai voltar os 3 km e depois a gente vai fazer a trilha do vértice. Agora estamos na segunda trilha, que é a trilha do vértice. Ela leva esse nome porque passa no ponto em que o Cânion começa. A paisagem é tão impressionante que aqui a gente consegue ver araucárias, a planta típica daqui. Agora a gente parou no mirante das cachoeiras. Daqui a gente consegue ver duas cachoeiras, uma mais distante, e aqui na nossa frente a gente tem o Véu de Noiva. Ela é muito imponente. Uma das atividades mais procuradas em Cambará é o passeio em 4x4. Em um percurso de aproximadamente 100 km por paisagens belíssimas, conhecemos várias cachoeiras, atravessamos um rio de carro, assistimos ao pôr do sol e fizemos ótimas amizades. E essa é a primeira parada, não é, Lucas? Isso. Onde a gente está? A gente está na divisa entre Cambará do Sul e Jaquirana, tudo no Rio Grande do Sul. Ah, só porque o acesso à Cachoeira dos Venâncias, que é onde o local que a gente está, vem pela Jaquirana, pela estrada da Jaquirana. Ah, sim. Esse é um local que tem 4 quedas d'água, começando pela quarta aqui embaixo, a terceira, a segunda e a primeira lá em cima. É um local de fácil visitação e convido a todos para vir. É muito lindo mesmo. E começou a chover. E tá chovendo, e tá é chovendo. Isso? Vamos pra onde agora? Fala aí, Gil. Daqui a gente vai pra onde? Vamos Passo do S, depois em seguida Passo da Ilha. E vai ser com barro, com emoção, porque só de 4x4 fazer esse circuito. E com chuva ainda. E com chuva, com mais emoção ainda. É.
pastel de pinhão aí. E onde que a gente tá agora, Lucas? A gente tá no Parque Nacional do Tainhas, Passo do S. E mais abaixo a Cascata do S. Como você pode ver, tem um S que a gente vai atravessar de caminhonete 4x4, né? Que é o ideal para essas estradas nossas aqui, porque com um dia de chuva não tem como tu andar aqui. Então essa é a dica que a gente dá. Sempre pegue um guia e um 4x4. A gente vai atravessar o rio, a gente vai passar por dentro da água? A gente vai atravessar por dentro da água. É o Caramba. Nome do local, deu o nome por causa do S. Por causa que é um passo onde que passa bem pelo S. Se tu sair do S, tá perigoso cair com o carro ou a correnteza levar e tal. Então por isso que o nome é o S. Loucura! Vamos lá, gente! Bora! Com medo de cair seu Vou esperar aqui. Vai, Gil. Não, falta só essa subidinha. Não tem uma corda? Pede uma corda pra mim. E esse é o passo da ilha. Isso. Então quer dizer que a gente vai atravessar o rio de novo aqui? Isso. Atravessando o rio aqui, a gente vai na ilha, que fica no meio do rio, né? A gente faz a volta, estaciona lá onde que tem o Land Rover, não sei se dá pra vocês verem daqui. Não, tá muito longe. É, então, pois é. A gente vai no meio do rio lá, faz a volta e retorna pra Cambará do Sul. Bacana. Venha curtir esse passeio com a gente, pessoal. É top. É isso aí. Nossa, muito lindo. Estamos no passo da ilha e ao invés de só atravessar o rio, a gente parou no meio do rio. Então o carro está aqui, como vocês podem ver. É uma paisagem indescritível. Pessoal, essa daqui é a nossa última parada real agora, infelizmente. Um passeio incrível, muito legal, aonde agora o Lucas parou a 4x4 no meio do rio. Olha que legal. E a gente pode descer e curtir um pouquinho, ó, com o pé na água. Curtir bem a natureza. É, e a gente queria muito te agradecer. Nosso dia foi incrível, fizemos boas amizades. Filma ali. O pessoal de Caxias do Sul, muito apaixonado. O pessoal de Caxias do Sul. Um belo lugar para se apaixonar, né? Mas muito obrigado, Lucas. A gente te agradece. Foi um passeio incrível, onde a gente fez coisas maravilhosas, conhecemos lugares lindos e a gente quer que você convide o pessoal quando vier aqui em Cambará do Sul. Pessoal, primeiramente eu que agradeço vocês, por serem tão muito, muito obrigado mesmo. E espero que vocês voltem para conhecer mais do nosso Cambará do Sul. E quero fazer o convite para você aí que está assistindo nós, que venha visitar nós também aqui, fazer o passeio do Circuito das Águas com nós, os Aparatos da Serra, o Serra Geral e muitos outros lugares bonitos que a gente tem aqui nossos campos de cima da serra. Venha para Cambará do Sul. Muito obrigado. Isso mesmo, gente. A gente gostou demais. Era uma grande vontade do Geo e a gente conseguiu. Abraço, até mais. Não esquece de curtir e comentar aqui embaixo o que você achou. Valeu. Tchau. Muito obrigado.